Quem é que vai falar depois que eu acabar com a raça de você? Que uma vaquena tem e não vai sobrar nenhum fogo. Alguns dinamitares explodirão por um. E quando eu acabar, ninguém vai me chamar de imbecil. Ninguém vai esquecer de quem foi o pior que do mundo se envolver. Que o mal vai renascer e não vai sobrar nenhum mundo. Eu vou dinamitar e o fim é um muro. Quando eu acabar, ninguém vai me chamar de imbecil. Seit heute Abend steht fest, die NPD ist im Schweriner Landtag. Welche Klientel die Rechten wählt, zeigen diese Bilder aus Wismar. Gedreht bei einer Demonstration gegen die NPD. Die Demoroute führt an einem stadtbekannten Neonazi-Shop vorbei. Werwolf heißt der Laden. Der Name ist Programm. Das Interessante ist aber mal... Thank you.